É, cabe bastante ferramenta aí. Vai caber a Quer minha tirar a foto da furadeira. tampa também aí, ó. É, né? É que eu sei fazer a caixa, mas não sei filmar. Você pega a parte de dentro. Fecha ela para mim, Ezio, por favor. Pega a parte. Ficou legal, né? É, pega a parte de dentro e de fora.